E a primeira música que eu produzi, que começou a andar, inclusive você foi no clipe, irmão. Foi, né? Automaticamente. Quando é le... no Mas essa música não é do Manoba? É do, do Leleto. Maramba. Ó, que fita louca. Mas eles <laughs> cantam junto, não canta? Canta, caralho. Cantam junto. Aí eu produzi, o Leleto mandou, mano, fiz uma música. Mandou. Automaticamente. Só que era automaticamente com outro beat e outras ideias. Eu falei, viado, manda o projeto aí que eu vou mexer. Aí eu mexi com Você falou assim: a letra é boa, mas a produção não tá tão legal. É, eu não sentia. Eu falei, vou mexer nessa porra aí, mano. E eu tava muito fissurado no estúdio, tava pegando muito as, os esquemas. eu coloquei aquele grave. Tum, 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 que acompanha o beat, tá ligado? E você aquele beat. Você produziu essa música? Foi, produziu. Foi música, mano. Foi eu produzi. Mano, vocês não sabem. Não, não eu nunca não, falei esse lugar nenhum. Eu sabia que você produziu algum, mas essa não. Foi eu e o Leleto, né? Nesse dia o Leleto foi lá pra casa, eu fui mexendo, só que essas paradas aí quem fez foi eu. Ele tinha o beat já e eu coloquei o grave e o pontinho. E a voz do calzinho. Essa calvinho, música oh, estourou prum, prum, pão, pão, muito, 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 muito. Coloca aí automaticamente MC Leleto, MC Marão, vai ver eu, eu com as minas. Batendo na minha cara na bunda uma mina assim. Na... A gente andou há 25. Foi, mano, foi no centro. Nós ficamos no dia todo no mano, centro. O dia inteiro andando e todo mundo olhando Eu tô assim, com né? uma blusa amarela, uma, uma roupa da Kings, que a galera da Kings. Kings saudade da... quando eu podia ir na rua, né? É, é Nossa, saudade de tudo isso, viado. Nossa, muito produzi... da hora saber dessas fitas, mano. Produzir esse bagulho, tá ligado? Na hora que eu produzi, o Maromba tava em São Paulo falou que queria ir lá no estúdio também. Foi lá no estúdio, aí ele ah, mostra uns trampos seu aí, mostrou essa música. Ele falou: tem que estar tá nessa música. Eu falei, mano, essa música é do Leleto. Só que, o Leleto não era ninguém. Ninguém era ninguém. Aí eu falei, pô, Leleto, vai ser bom somar com maromba, né, Biado? Aí somaram, né? Juntaram lá, ele fez uma parte da letra. Ele fez aquela parte. É, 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 a parte era que é. Ei, é o bonde do teito, Ele falou, ei, sou maromba, cheguei. E ela não, preço. Eu falei, não, mano, maromba não, porque. Vai ficar estranho. Não tem nada a ver, mano. Por mais que já acham que a música é só dele hoje, se ele canta essa parte, eu vou falar: mano, o Leleto vai pra puta que pariu. Vamos falar, é o bondido do Teitei. Hum. Que aí você não fala seu vulgo. Porque ou eu falo seu e o dele, ou não fala nenhum. Tá, aí você ele não falou, fica tá na música pão um só, né? É, fica puxado. E puxou. Puxou, só Marão. A gente passou por dois episódios parecidos assim, automaticamente. E, e estremece quando ela desce. Todo mundo achava que era só dos cretinos a música. Aí o que, que aconteceu? Gravou, pá. A gente lançou no set do Jones. Quando lançou a música, começou a andar, começou a tocar. A gente falou, mano, vamos gastar um clipe. Aí tinha um empresário lá junto, né? Que tinha, já podia investir. Falou, vamos gastar com. Vamos meter um clipe. Vocês contrataram com o Contratamos com o E eu não sei. O que, que o Mítico tá falando? que eu não tinha contato com o mítico. <laughs> a gente nem se falava nessa época. Nem se falava. Até hoje eu não sei como que chegou em você. Acho que foi os cretinos, mano. mano tinha a página ali. Sei eu, lá, mano. A, mano, eu, eu falo isso, mano, vários hits de funk. Às vezes eu tô lá no fundo, às vezes eu tô no carro, às vezes eu tô dando uma cabeçada no <laughs> cu do sabe Amina. como. Hum, <laughs> sempre tava. Mano, é, é, clipes de funk de 2016 a 18, Pode ter certeza que eu tava lá, viado. Esse eu acho que foi em 2017. Foi? 2016. Eu tava. foi muito eu novo. Acho que, Não, 2016, eu acho que é é verdade. Eu acho que é 2016. Eu tô em outro clipe seu também. Tá? Eu, eu, eu vamos chegar lá. <laughs>